vocês, né? Fala galera, que eu iria rachar dizendo mais um vídeo pra vocês. Fala galera, que eu iria rachar dizendo mais um vídeo pra vocês. Hoje tá aqui em Osasco, perto da casa da minha avó, numa pracinha. Minha mãe tá lá na casa da minha avó, tô aqui com meu pai. Fala galera, aqui é o Adilson Zirade, hoje curtindo aqui com meu filho em Osasco, no parquinho, onde as crianças estão brincando à vontade, sem gastar nenhum real, curtindo de boa e fazendo mais um vídeo do Yuri e Rádio. Curta aí no canal desse menininho abençoado, Yuri e Rádio. Criança não tem que ficar só no celular, criança tem que brincar. Valeu! Before he was so mad, and I don't think he's coming back.